Fala galera, tudo bem? Pessoal, vou deixar hoje para vocês aqui grátis a vinheta do Anderson dos Teclados e o Velho da Pisadinha. Elas gostam de gasolina, tá certo? Vou mostrar para vocês hoje aqui a vinheta. Vocês colocarem aí números de multipad no teclado de vocês aí, ou como você quiser no contact. E aqui tem a outra vinhetinha lá da Bebe mulher mais gasolina. De novo. Bebe mais gasolina. Bom, galera, eu vou tirar essas duas vinhetas aí na descrição do vídeo aí pra vocês baixarem aí. Tá certo? É totalmente grátis pra vocês. Peço pro pessoal aí que ainda não se inscreva no canal, se inscreva no nosso canal aí, deixa o like, ativa o sininho das notificações aí. Sempre a gente tá postando novidades aí pra vocês aí, tá certo? Valeu galera, até o próximo vídeo com mais novidades pra vocês.